No vídeo de hoje, galera, eu vou mostrar pra vocês quais são as top 5 melhores câmeras para se gravar vídeos. E se você entrou nesse vídeo porque você tá pesquisando algumas câmeras pra você comprar, porque deseja criar um canal no YouTube ou até seja qualquer outra coisa, já vai deixando seu like aqui embaixo, porque o like funciona como uma espécie de termômetro pra mim. Com o like, consigo medir se você gostou ou se você não gostou do vídeo, e posso trazer mais vídeos nesse estilo. E também, inscreva nesse canal, porque nesse canal eu recebo vídeo todos os dias às 7 horas da noite. E se você não estiver inscrito, você vai perder os próximos conteúdos e os próximos vídeos. E por isso é muito importante você estar inscrito neste canal. Então, bora parar de enrolação, bora pro vídeo, que eu vou mostrar pra vocês quais são os top 5 câmeras para gravar vídeos que existem na internet. Só bora. A primeira câmera que eu separei pra nossa lista, que no caso é uma parecida com que essa que eu tô usando, mais especificamente a versão anterior, que no caso é a Canon SL2. Eu tenho a Canon SL3, é uma da Rebel. Ela é muito boa, a minha SL3 ela filma até em 4K, porém eu não gosto de filmar em 4K dela, porque o 4K dela é meio gelatinoso. O que é gelatinoso? O 4K da SL3 é que quando você mexe parece que tem uma gelatina assim, o vídeo fica meio molengão, eu não curto muito, por isso eu gravo em 1080 pixels, que no caso é Full HD+. Bom, gente, a Canon SL2 é custo versus benefício, gente. Essa DSLR de entrada da Canon não costuma ser muito cara e leve, e além de compacta, e uma ótima opção para quem quer se iniciar na área de audiovisual, que no caso é fotos e vídeos. Ela é uma câmera híbrida, mais especificamente. Esta pequena câmera SL2, que não é no caso que é a minha SL3, ela tira fotos em 24 megapixels, filma a 1080 pixels a 60 quadros por segundo, que no caso é 60 fps. Apesar de não filmar em 4K, ela tem uma resolução de vídeo muito aceitável, principalmente para a galera que está começando. Ela ganha de 10 a 0 para celulares, porém é uma câmera de iniciante. Outra coisa que chama muita atenção na SL2 é o foco dual pixel, que é o foco automático, que funciona muito bem e tem uma estabilidade incrível. Bora, gente, para a segunda câmera que eu separei para nossa lista, que no caso é a Sony A6500, que é usada, para quem conhece do audiovisual, pelo casal REC. Integrante da família Alpha da Sony, essa mirrorless de entrada pode ser uma outra opção de câmeras para gravar vídeos, apresentando um ótimo custo-benefício para as câmeras da Sony, pois as câmeras da Sony costumam ter um preço bem salgadinho. A Sony A6500 filma em 4K, o que pode ter vídeos em vários enquadramentos diferentes, também na edição sem perda de qualidade. Além de ter um sistema de estabilização interno, a A6500 é bem leve, pequena e compacta, o que facilita muito na hora de transporte e até mesmo em seus trampos. Ela também conta com uma telinha móvel flipável que você consegue levantar ela pra cima e consegue se ver, igual no caso da minha câmera. Vou tirar uma foto aqui e vou mostrar pra vocês. Ó, minha câmera é essa daqui, gente, ó. Olha aqui, gente, minha câmera tem o visor virado pra direita. E no caso dessa aqui que eu tô falando pra vocês, ela tem o visor flipável para cima. Ela também contém autofoco e botões de acesso rápido, que podem ser personalizados por você. Fora isso, a câmera vem com vários perfis de cores e também filma em 1080 pixels a 120 fps. Frames per second, que é FPS, o que permite que você faça um slow motion bem da hora. O principal ponto fraco dessa câmera é a sua bateria, o que dura muito pouco. Então, se a 6500 for a sua escolha, pode se preparar para comprar mais de 3 baterias, porque você vai precisar bastante. Bora, gente, pro terceiro item que eu separei pra nossa lista, que no caso é a Sony Alpha A6600, que é uma sucessora dessa câmera que eu acabei de falar pra vocês. A 6500 traz essa telinha um pouco mais móvel, que além de você conseguir virar pra cima, você consegue levantar ela um pouco. Com ela você consegue facilmente gravar vlogs ou vídeos pro YouTube sem precisar de outra pessoa. Outra grande melhoria que fizeram da A6500 para a A6600 foi a substituição da bateria. Na A6600 a bateria dura bem mais, o que você não precisa sair comprando logo duas baterias logo de início. E além disso, esse modelo já vem com a saída para fone de ouvido, que você consegue escutar em tempo recorde o que está sendo gravado pelo microfone da sua câmera, ou até mesmo com isso que eu estou usando agora aqui, ó. Esse daqui que eu tô gravando. Bora, gente, pro quarto item que eu separei pra nossa lista, que no caso é a Panasonic Lumix GH5. Ela é muito boa também. Aqui já entramos na linha das câmeras para gravar vídeos um pouco mais caras. Pra começar, esse modelo vem com 2 slots para cartão de memória, e isso abre algumas possibilidades. Gravar com os dois ao mesmo tempo, gravar um enquanto você tira foto com o outro. N possibilidades quando você tem os 2 slots de cartão de memória. Além de você conseguir gravar com um e fazer backup das outras coisas pro outro, e é muito bom.
pra quem trabalha com isso e gostaria de um backup nativo da câmera, essa câmera é ideal pra você. A GH5 também tem uma estabilização de imagem e uma bateria com uma ótima duração e boa. E além de ter uma telinha flipável também, conta também com teclas de atalho e vem com um grande diferencial que poucas câmeras têm: 4K a 60 frames por segundo. Ela também contém saída para fone de ouvido e consegue fazer com Full HD 180 frames por segundo, que resulta em um slow motion de excelente qualidade. Bora, gente, pro último item que eu separei para nossa lista, que no caso é Canon 90D. Mais um modelo da linha Canon aqui para vocês. A 90D faz vídeos em 4K a 25 e a 30 fps e também filma a 1080 pixels. Inclusive, nessa resolução você consegue gravar vídeos até 120 fps, o que também garante um excelente slow motion e uma ótima qualidade. A câmera conta ainda com uma ótima bateria e estabilização de imagem, tão importante para nós videomakers. E, além disso, você ainda pode fazer um monitoramento de áudio, já que a 90D vem com saída para fone de ouvido também. Gente, o site que eu utilizei para fazer essa pesquisa foi o videopedia.com.br. Galera, deixa o seu like aqui embaixo. Como eu disse no começo, o like funciona como uma espécie de termômetro pra mim. Com o like, como você me disse, se você gostou ou se você não gostou do vídeo, e posso trazer mais vídeos nesse estilo. E também, já se inscreva nesse canal, porque nesse canal sai vídeo toda segunda, quarta e sexta, às 7 horas da noite. E se você não estiver inscrito, você vai perder os próximos conteúdos, os próximos vídeos. E, gente, o último recado que eu quero dar pra vocês é: me siga nas minhas redes sociais, tá aparecendo aqui em cima, porque eu tô postando vídeos de comédias e desafios proposto por vocês lá, que são um vídeo mais legal do que o outro. Eu te garanto que você não vai se arrepender. E, gente, assista os próximos vídeos, são vídeos bem legais, que vocês vão curtir bastante. Valeu, falou e até mais. Fui!